Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Mateus, capítulo 9, versículos 1 a 8. Naquele tempo, entrando em um barco, Jesus atravessou para a outra margem do lago e foi para a sua cidade. Apresentaram-lhe então um paralítico deitado numa cama. Vendo a fé que eles tinham, Jesus disse ao paralítico: "Coragem, filho, os teus pecados estão perdoados." Então alguns mestres da lei pensaram: "Este homem está blasfemando." Mas Jesus, conhecendo os pensamentos deles, disse: "Por que tendes esses maus pensamentos em vossos corações? O que é mais fácil, dizer: os teus pecados estão perdoados, ou dizer: levanta-te e anda? Pois bem, para que saibais que o Filho do Homem tem na terra poder para perdoar pecados?" Disse então ao paralítico: "Levanta-te, pega a tua cama e vai para a tua casa." O paralítico então se levantou e foi para a sua casa. Vendo isso, a multidão ficou com medo e glorificou a Deus por ter dado tal poder aos homens. Pois é, não sabiam que ele não era só homem? Ele é Deus, Deus verdadeiro. O Filho do Homem tem na terra poder de perdoar pecados, porque ele é Deus. Ele é Deus com o Pai e o Espírito Santo. Deus é uno, um Deus só, em três pessoas: Pai, Filho e Espírito Santo. O texto do Evangelho que nós ouvimos nos estimula a professar com coragem a nossa fé e saber que a nossa fé ajuda também os outros. Jesus viu a fé dos homens que levavam o paralítico. Em atenção a esta fé, Jesus fez o milagre e curou o paralítico, primeiro por dentro e depois por fora. Ao transformar a vida daquele homem, Jesus mostrou a estrada a ser seguida por todos nós. E todos ficaram então admirados. Que Nosso Senhor nos estimule a ter esta coragem, porque mesmo sem ser paralíticos fisicamente, muitas vezes emocional e espiritualmente, nós estamos paralisados. E precisamos que alguém chegue para dizer-nos: coragem, filho, os teus pecados estão perdoados. Abrir-nos para o perdão que nos é oferecido pelo Ministério da Igreja, pelo serviço da reconciliação posto à nossa disposição, pelos sacramentos que a Igreja celebra. Que Nosso Senhor nos dê a capacidade de professar com toda força esta nossa fé, e assim nós testemunhemos diante de todas as pessoas, ajudando a construir o Reino de Deus. Palavra de vida eterna.